a quantidade de pessoas presas com contrabando. Isso na Grande São Paulo. Carros apreendidos e lacrados. Olha a quantidade de cigarro contrabandeado do Paraguai. Isso em São Paulo, pessoal. Veja aí a quantidade de cigarros aí, ó, apreendidos aí. Uma mega operação contra a sonegação fiscal. Receita Federal, Polícia Federal, quantidade de pessoas presas. Ó, Receita Federal.